ficasse gritando. Tô muito feliz que meu irmão tá vindo. Esperei muito por ele, né? Eu pedi muito, né? E até que era um sonho meu, né? E eu queria muito e hoje ele se realizou e eu tô muito feliz. Fala, mamãe. Mamãe te ama. Mamãe, também te amo. Eu amo muito ele. Nossa, vou buscar um leite. Hoje é um dia importante. A gente tentou muitas vezes e todas as vezes a gente teve uma frustração. Mas, como se diz, né? Quando é a vontade de Deus, a gente não pode deixar de negar esforços. Porque foram tantas idas e vindas, né, meu bem? Verdade. 5 tentativas. 5 tentativas. E cada tentativa era uma decepção, né? Quando a gente pegava um resultado que dava negativo, ali nossas esperanças iam todas, né, para água abaixo. É. Até que a gente um dia, né, sem mais, sem menos, imaginar que esse presente ia vir de uma forma tão grande do jeito que ela veio. E natural. E de bocas de pessoas que a gente não tem confiança, a gente não tem credibilidade. E foram as primeiras pessoas que vieram falar pra gente que tinha alguém grávido na família. Né? E a gente pensava assim, gente, isso é, né? Acho que não é uma coisinha simples, né? E hoje a gente veio tá aí, ó, o Theo. Daqui a pouco, né? Aqui nos nossos braços, né? Realizando esse sonho que a gente tem. Esse é a rapa do tacho? É não, o último, né? Não, ainda a gente tem um projeto ainda, né? Ah! Quem sabe, né? Aí não vou falar. Chegar ele que é Manu, outro. Né? A Manu ainda pode aparecer por aí, ainda né? Quer uma mulher? Sem uma... Thank you.
só tem só. Trazer ao mundo, ó Pai, o Theo, com saúde, em paz, com toda a segurança possível, ó Pai, para o Marcelo e para a mãe dele. Pai amado e Pai querido, nós pedimos a Ti, ó Pai, que dê tranquilidade para nós. Usa as mãos do médico, ó Deus, que vai fazer essa operação, que tudo saia como o Senhor quiser. Que toda a vontade do Senhor seja feita, assim como tem feito na vida desse casal. Quando eles desistiram, ó Deus, o Senhor veio e mostrou para eles que o Senhor ainda faz milagre no meio do seu povo. Pai amado e Pai querido, nós pedimos a Ti, ó Deus, saúde, paz, prosperidade para essa família, ainda mais agora, Pai, com mais uma vida, com mais um neném dentro da casa deles. Assim nós te pedimos, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós, nosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. É do Marcelo. É do Marcelo mesmo, olha. Carequinho.
Marcelão, quem tá aqui? Quer vir parar chorar, Marcelão? Vou chamar ele lá pra casa. Tá bom, Zizinho. Né? Parabéns. Tá, né? E aí, Marcelão? Tá mamando? Nossa, meu Deus do céu! Meu amor da mamãe! É o nenenzinho da mamãe! Tem um rotinho, né?
Ela vai levar com madeira, né? Cadê o neném do papai, hein? Cadê o bebezão?